Aleluia, chacoalha a mão do teu irmão e fala para ele assim: meu irmão, você precisa adorar. Não, fala para ele entender, diga assim: você precisa adorar, meu irmão. Enquanto você adora, as cadeias vão sendo quebradas. Enquanto você adora, o diabo vai sendo caindo por terra cada dia mais. A tua vida, se você crê, levante a mão se você crê em nome de Jesus. Aleluia. Nós podemos dar uma salva de palmas para o Senhor Jesus? Podemos? Oh, aleluia. Diga assim para o seu irmão que está do seu lado, diga assim: Jacó, ele lutou até o fim. Ele quis a bênção e ele recebeu a bênção. Você vai ficar parado ou vai adorar? Você vai ficar parado e não receber bênção? Se eu fosse você, eu adorava. Eu lutava até o fim dessa vigília, porque eu sei que Jesus vai derramar uma unção de glória neste lugar. Oh, aleluia! Aleluia! Quem quer vitória, levante as mãos e dê um brado de glória. Vou repetir. Quem quer vitória, levante as mãos e dê um brado de glória. O anjo do Senhor, ele vem trazendo a tua vitória. Pegou, irmão? Pegou? Vamos lá. Quem quer vitória, levante as mãos. Cadê aqueles que querem vitória? E dê um brado de glória. O anjo do Senhor, ele vem trazendo a tua vitória. Quem crê? Quem crê? Quem crê? Quem crê? Quem crê? Se você crê nessa noite, levanta sua mão para adorar. Deus está derramando uma cachoeira de unção nessa noite para te dar vitória. Eita glória a Deus! Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Abra a boca, irmão, e receba a vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Abra a boca, irmão, e receba a vitória. Os homens agora, os homens agora. E os homens de Deus dá um brado de glória. Se dá glória, recebe. Tá fraco demais, meu Deus, eu vou repetir. Vem trazendo a tua vitória. E os homens de Deus dá um brado de glória. Se dá glória, recebe vitória. Oh, glória a Deus. Anjo do Senhor vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Será que é, meu irmão? Jesus está contigo. Aleluia. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Abra a boca e dê glória, irmão. As mulheres agora, vamos lá. As mulheres de Deus, há um brado de glória. Se dá glória, recebe vitória. As mulheres estão ganhando, meu Deus do céu. Vem trazendo a tua vitória. As mulheres de Deus, há um brado de glória. Se dá glória, recebe vitória. O anjo do Senhor vem trazer. Segura, segura, segura. Vocês vão deixar elas ganhar a gente? Vocês vão deixar? Vou dar mais uma chance. Posso, irmãs? Posso dar uma chance para os irmãos? Posso? Não? Eu vou dar uma chance porque eu sou homem. Vamos lá. E os homens de Deus dão um brado de glória. Se da glória, recebe vitória. Agora virou revanche. Vou dar as mulheres agora. Vamos lá. E as mulheres de Deus dão um brado de glória. Se da glória, recebe. Eita glória a Deus, que festa bonita, Senhor. Aleluia, a igreja de Deus dá um brado de glória. Se da glória recebe, ela recebe, ela vai a fé. Liga da Ele vem trazendo a tua vitória.
Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Abra a boca, irmão, e receba a vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Ele vem trazendo a tua vitória. Abra a boca, irmão, e receba a vitória. Só quem quer a vitória da parte de Deus, levante a sua mão e dê um glória bem bonito para Jesus. Aleluia. Vou terminar bem rapidinho. Tem uma música que vai lançar no nosso CD e eu queria cantar bem rapidinho para você entender. Em meio ao deserto, Jesus, aleluia, ele estava, foi levado pelo Espírito de Deus. Passou fome, passou sede, 40 dias, 40 noites. Mas o segredo dele, eu queria que você respondesse para o irmão que está do seu lado. Diga assim: meu irmão, sabe qual foi o segredo de Jesus? Sabe qual é o segredo de Jesus? O segredo foi adorar. O segredo foi adorar. E quem já entende isso já começa a adorar, irmão. Quem já entende que precisa adorar para vencer a luta, vencer o diabo, vencer as batalhas do dia, já adora, já adora, já adora. Pelo Espírito de Deus, foi levado ao deserto por 40 dias, por 40 noites. Jesus jejuou, fome suportou e com autoridade venceu o tentador. 100% homem, 100% de raça. O segredo dele, sabe qual foi? Foi adorar a Deus. Mas o segredo é adorar. O segredo é adorar. Mas o segredo é adorar. Vem adorador, vem adorador. Mas o segredo é adorar. O segredo é adorar. Mas o segredo é adorar. Só a Deus glorificar. Pelo Espírito de Deus, foi levado ao deserto por 40 dias, por 40 noites. Jesus jejuou, fome suportou, olha, e com autoridade venceu o tentador. 100% homem, 100% Deus. O segredo dele foi adorar a Deus. Mas o segredo é adorar. O segredo é adorar. Mas o segredo é adorar. E agora, vamos lá. Mas o segredo é adorar. Mas o segredo é levante a mão pra receber nessa noite. Gente que adora, recebe vitória. Pois não se vende na prova. O inimigo tenta, mas se arrebenta no barulho santo de glória. Receba a autoridade do céu. No deserto seja fiel. Sai da frente, inimigo, Jesus já vindo. É o Deus de Israel. Mas o segredo é o segredo. Quer ver se você aprendeu? Só a Deus glorificar. Mas o segredo é adorar. O segredo é adorar. Mas o segredo é adorar. Levante a mão para receber essa noite. Aleluia. Gente que adora, recebe vitória. Pois não se prende na prova. O inimigo tenta, mas se arrebenta no barulho santo de glória. Receba a autoridade do céu. Deserto, seja fiel, meu irmão. Seja fiel, seja fiel. Mas o segredo é adorar. O segredo é adorar. Mas o segredo é adorar. Só a Deus glorificar. Quem entendeu que o segredo é